da fonte. Apenas tente não morrer com... Um novo agente entrou para sua equipe. Agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Aqui é Falcão 2. Estamos encurralados, estamos sofrendo baixas. Solicitando extração imediata. Pelo amor de Deus, tirem a gente daqui! Então a gente não tem escolha. Vamos flanquear aquele BBTP e colocar um C4 nele. É o único jeito de parar aquela coisa. E como é que a gente vai fazer isso? Estamos mortos, cara. Mortos! Por que ele parou? O que está acontecendo? É a nossa chance. A gente tem que botar o explosivo no BBTP. Aquele BBTP fugir, custe o que custar a gente. Capitão!